Sempre que vocês colocarem os óculos, vocês vão ver o pessoal lá na plateia todos pelados. Sempre colocar bela, ainda não coloca. Falou em pelado, já tá querendo colocar. Quando colocarem os óculos, vão ver o pessoal na plateia pelados. Vocês vão ver literalmente as pessoas peladas. Pode ser com roupa íntima, mas vão ver sem a roupa de cima. É incrível esses óculos. 3, 2, 1, podem colocar agora. Isso, coloque, viu? E aí, ABC? Meu Deus. Não vou pôr, não. Que... Eu quero mais olhar, eu não quero mais olhar. Você veio com quem? Com meu namorado. Cadê ele? Cadê o namorado? Cadê o namorado? Cadê o namorado? Levanta aí. Pode levantar só um pouquinho. Olha lá, lá, o namorado lá. Só a levantada. Vai. O que aconteceu, João? Ele tá pelado. Respira, relaxa. Que... E aí? Tudo bem? É, mais ou menos, né? Que foi? Que tava... Você veio com quem? Meu namorado. Cadê o seu namorado ali? Levanta, levanta o namorado ali. Ixi, ali, ó. Abaixa. E aí, você veio com quem aqui? O pessoal aqui na frente? É. E aí? É meio estranho. É, estranho? O que que tá acontecendo? Respira profundo. O que que tá acontecendo? É, tá engraçado. É? Por que tá todo mundo sem roupa, João? Por quê? Sei lá, mano. Pode tirar os óculos, tirem os óculos, tirem. O legal é que esses óculos agora, quando vocês colocam, pode tirar os óculos, tirem os óculos. Quando vocês colocarem de novo, as pessoas vão estar de roupa, vai voltar tudo ao normal. Só que o Sunny aqui, à sua esquerda, e o Eduardo à sua direita, vão estar de avental. Eles não vão estar com essas roupas, mas vão estar de avental. 3, 2, 1, podem colocar os óculos agora. Melhorou, né? Agora as pessoas de roupa, né? Sunny e Eduardo de avental, perfeito? Estão de avental aqui? Estão de avental? O legal é que esse avental, pode vir aqui na frente, ele é coberto na frente e vazado atrás. Ele é vazado atrás, entendeu? É vazado atrás. Obrigado. Vira! Vira! Aqui, ó, Sunny, caiu aqui. Ah, o que que tem aí? Tá estranho. Aqui, né? É vazado atrás. E aí, tá muito... Só mandar arrumar aqui. Aqui. Aqui, lá, lá. Aqui, André. Peraí. Ó, porque você vai mandar arrumar aqui. Aonde é? Aqui? Aqui, ó, André. Aqui, assim. Que agora... Tá. Ah, tem alguma coisa errada. Entendi. Tire os óculos, pode tirar os óculos. Quando vocês voltarem, vocês vão ver sempre um show totalmente diferente. Olhos abertos. E aí? De novo. O que aconteceu? Não sei. Você é namorada dele? Sou. Ah. Eu não falo. Vai lá, vai lá, vai. É. Vai lá. Sim, o ABC, sim. Né? Aí, tava terminando, né? Tava indo tudo certinho. Todos os sábados o Teatro Folha. Quinta-feira que vem, no feriado, nós estaremos no Teatro Gazeta também, às 18 horas. Quem quiser ir, os... Quem... 3, 2, 1, olhos abertos. Não, eu tava sentado. É. Ah, o ABC já... Eu vou ficar quieto. Ele tá me puxando, né? Ele tá te puxando, né? E aí, gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.